Olá, seja bem-vindo a mais um Music Daughters, esse que é o melhor podcast da história do canal do YouTube da Music Dot, certo? No canal do YouTube, no Spotify, eu não sei por onde você está ouvindo a gente aí, no Deezer, no Google Podcasts, estamos em todas as plataformas, inclusive também no nosso site, musicdot.com.br/podcasts, é isso, Raul? Não tem novidade, né? Lá você pode ouvir toda a nossa playlist direto da fonte. Você também vai conhecer, vai ver a capa que a gente coloca. Às vezes, onde você está ouvindo, você não está vendo a capa. A gente tem capa também. A gente tem episódios anteriores à nossa volta, assim, porque esse podcast já é tão famoso que ele já foi, já aconteceu, já parou, já retomou, certo? Esse daqui é assim, cara. Famosos são assim. Famosos a gente vai e volta, certo? A ideia é essa. Eu sou o Pedro Lopes, estamos aqui nessa companhia maravilhosa de Raul Mendes, de Daniel Ribeiro, Mariana Sotter e Lucas Uti. Boa tarde para todos vocês. Que prazer estar aqui de volta. Fazia tempo que a gente não gravava, né? Excepcionalmente à tarde ainda, hein? Essa eu nunca vi. Não é? Primeira vez na história. Vamos ver se vai mudar a qualidade aí, gente. O sol bateu 30 graus, né? Até que enfim. Finalmente. Estamos gravando aqui no meio de novembro e aparentemente não vai ter mais verão nessa terra, né? Pelo jeito, acho que Brasil desistiu de ter verão, pelo menos São Paulo, né? A galera desencanou, vamos ficar com frio. Tem o lado bom, né? De repente a gente tem o primeiro Natal com o Papai Noel de verdade, né? Com o Papai Noel americano ali, vai nevar aqui em São Paulo, pelo jeito. Porque do jeito que tá a coisa. Ai. Mas temos uma notícia boa. Antes da gente começar esse podcast de hoje, que você já viu o assunto que nós vamos falar hoje sobre... Eu não sei qual que é o tema que vai sair no fim das contas, eu vou falar o tema genérico e depois o Raul vai encontrar qual que é o nome bom para colocar na nossa... Válvulas. YouTube. Válvulas russas, né, de distorção. Softec. Hoje nós vamos falar sobre a parte boa de ser músico, certo? Sobre portas que foram abertas, sobre oportunidades que a gente teve, sobre, enfim, como é legal você fazer música... Como a gente ficou milionário, exatamente. Todas essas coisas que nós vamos falar hoje. Para quê? Para justamente incentivar você que está aí do outro lado da tela a começar os seus estudos de música. Você precisa ser um profissional? Não precisa. Você precisa necessariamente ganhar dinheiro com música? Não precisa. Você quer tocar na sua casa? Você quer tocar na sua igreja? Você quer tocar para a sua família? Quer tocar no Natal, por exemplo? Pô, eu comecei fazendo isso. Eu tocava nos natais da família ali, nas festas em geral. Você quer ser chamado para os churrascos? Essa é a sua oportunidade. Sabe por quê? Rufem os tambores, por favor. Eu preciso de um efeito sonoro. Estamos de Black Friday! Sim, Black Friday na Music Dot. 20% de desconto. Edição, ó. Agora é a hora dos efeitos. Jesus, o milho, ó. A gente ainda vai ter um episódio sobre as músicas que a gente ouve errado. Mas sim, estamos com 20% de desconto da Black Friday da Music Dot, só que termina esta semana. Então corre, é uma semana. Ó, já dei uma lambuja, porque Black Friday, não sei se você sabe, mas é na sexta-feira, né? E a gente tem uma semana inteira para você pensar bem, para você conseguir o cartão de crédito lá emprestado, para você liberar o limite, para você poder comprar a sua assinatura e começar com a gente, certo? Então nós temos plano anual, nós temos plano semestral, com 20% de desconto você vai estudar com a gente, começar agora, não agora, porque você vai agora ouvir esse podcast maravilhoso. Daqui uma hora você estará começando a sua primeira música, no seu instrumento, cantando, qualquer coisa do gênero. Para você que já toca, para você que já canta, também temos cursos intermediários, também temos cursos avançados, temos cursos também de teoria musical, temos curso de percepção musical, temos curso de história da música. Uma água de coco ali, direto. Não é? Coco, meu, que inveja. Temos curso de água de coco. Curso de água de coco, temos todas essas... E vocês veem, por quê? Que a gente vai falar hoje sobre as vantagens de ser músico? Olha só, a Mariana gravando um podcast em plena terça-feira, tomando uma água de coco na praia, vê se pode. Se fosse advogada, estaria no fórum agora resolvendo o problema, tá vendo? Uhum. A gente tomando duas águas de coco, provavelmente. E ia sair do fórum em sua Mercedes. Exatamente, não temos Mercedes, mas temos água de coco. Olha lá. Depende da Mercedes, né? Tem Mercedes que a gente pega. 450, 30, sei lá. Mas enfim, hoje nós queremos te inspirar a justamente você entrar nesse universo maluco que é o universo da música. Não vamos mentir. É um universo maluco.
É uma profissão muito doida, é uma profissão que você vai constantemente perder a paciência com as pessoas perguntando o que você faz, com o que você trabalha, mas como assim você... por que você faz isso? Né? Exatamente, por que você faz, por que você não foi para outro caminho? Tem os perrengues, a gente já contou, inclusive, eu não sei como é que tá esses negócios de que aparece na tela, faz não sei o quê, mas se for aparecer na tela, editor, pode colocar aí o dia que nós falamos dos perrengues de ser músico, também de todas as coisas que a gente já passou, lá no comecinho da... Foi no começo dessa temporada que a gente fez? Não, foi no começo da primeira, né? Yes. Primeira temporada. A gente falou duas vezes. A gente falou dos shows, das gigs e tananá, que aí a gente falou de alguns perrengues ali, e outro sobre como a gente começou, né? Não é isso? É, tudo na primeira temporada. Ah. Só que não tinha, né, nem Lucas Uti, nem Daniel Ribeirinho. Era eu, Pedro Lopes, Marisota. E o foi Café com Leite. E falando em Leandro Ferreira, vou aproveitar pra fazer o jabá dele aí. No canal dele vai sair o podcast dele lá, né? Conclave. Então, galera que gosta de podcast, vai lá, Leandro Ferreira Bess. Music Dot ainda, tem um Music Dot no final, se você não estiver achando, você pode inclusive procurar aqui no YouTube, ou entre chaves ali, se você digitar Music Dot, vai aparecer o canal principal da Music Dot e também os canais desses outros que vos falam, quem tiver canal, obviamente. Então tem o meu canal, tem o canal da Mari, tem o canal do Leandro, e em breve aí, estamos torcendo para novos canais, certo? Tem canal do Dani e tem do Raul também. Você tá com um barra Music Dot? Não. Tá com... Então, ó. Tá vendo? Já tão atrasado. Eu tenho que processar ali o que você falou. Estão tomando água de coco. Tá cortando aqui. Então, sem cortes. Sem cortes na vida, porque hoje nós vamos falar justamente sobre as águas de coco que já tomamos nessa vida e as vantagens que é você ser músico. Aquilo que a gente tem de bom nessa profissão maravilhosa. E enquanto vocês vão se animando, nossa, o que aconteceu de bom? Calma que eu perdi. Não, o Daniel roubou meu copo, e agora ele está usando, desgraçado. Não estou, é brincadeira, estou vazio. Ah, você que nos assiste pelo YouTube já sabe das intrigas, já sabe dessas coisas todas que vão acontecer no canal. Só, começando então, só porque eu sou músico, eu pude um dia roubar o copo do Starbucks da Mari e fingir que estava usando enquanto eu gravava um podcast. Na Music Dot. Tá vendo? Você é um... Mas vocês são colecionadores de copos de Starbucks? Qual que é o problema do copo de Starbucks? Não, nenhum problema. Não. Foi só um... É que é o copo retornável que você usa. É, não, ele só me cutucou, entendeu? Entendi. Aí como um furto, exatamente. Não, e foi por sorte, porque eu olhei lá no estúdio e falei, pô, Mariana, você, não, deixando o lixo foi, pra não trás. Foi sorte não, amor. Eu falei não, esse não é o copo lixo, é o copo Save the Turtles ainda por cima. É, eu falei, pega o meu copo que está lá no... É aquele que custa R$397. Isso, na verdade é R$11,90. Qualquer Starbucks aí, me paga Starbucks, obrigado. É isso aí. Só nos jabá. Então eu quero ouvir de vocês essas histórias lindas e maravilhosas, essas coisas boas que aconteceram na vida de vocês. Alguém já tem alguma coisa na manga aí que já pensou? Olha, posso começar que, falando uma coisa, né, dentre várias, né, puxando, que eu acho que 80% dos meus amigos são músicos. Então, assim, grande parte das amizades que eu trouxe na vida, assim, é da galera da música. Conheci tocando, cantando junto, ou da faculdade, ou de trabalho, ou dando aula também, né? Professor, professora de música. Não sei como é que é com vocês, assim, mas o meu, né, o meu grupo de amigos é bem assim. É verdade, o músico costuma ser bem ligado, né? O músico costuma ser bem... É que é uma panela, né? Quer queira, quer não. Isso porque a gente está falando de São Paulo, que já é um ambiente, teoricamente... com muita gente, com muitos trabalhadores da música, mas mesmo assim, vira e mexe, principalmente quando começa a chegar nessa idade que a gente está agora, né? Sempre um fala assim, não, você conhece tal pessoa? Puxa, já toquei, já fiz uma gig com essa pessoa. Ou tipo, ah, ele é o brother do outro de não sei o quê. Sempre calha de você cair numa gig de alguém que você já conhece, já ouviu, que você já se aproximou, que alguém já contou alguma coisa. Então, mesmo estando dentro de São Paulo, é um mundinho pequeno. E como um mundinho pequeno, a gente acaba ficando amigo, né? Que deu um apoio ao ombro do outro. Eu acho que tem muito a ver com isso. Eu e o Raul, a gente fala bastante disso, assim, que... entende o mundo do outro com mais facilidade, né? Se espanta menos com as histórias. E talvez nem todas as histórias que a gente conte sejam boas, mas com certeza divertidas, como a que eu vou contar agora,
Eu morei numa época. Não tem nada a ver comigo, não, né? Não vem me. Não. Dessa vez não, Raul Mendes. Compromete o guerreiro, não compromete. Não, eu guardo os podres do Raul para o dia que ele for no Faustão, aquele quadro específico do Faustão, eu vou estar lá contando todos os podres dele. Ainda bem que no Faustão ele não vai nunca mais, né? Deixa não, ele, Mari. Faustão tá na Band. Faustão tá na Band com programas diários. Pô. Tá mais fácil agora. O que acontece é o seguinte, eu morei numa casa com mais dois amigos músicos e a gente fez uma festa de inauguração. A casa era realmente muito grande, mas tinha um pouco mais de pessoas do que devia para uma casa comum, assim. Que todo mundo chamou um pouco de amigos. E aí, uma quantidade X de amigos de todos, né? Eram músicos e uma outra galera era gente normal. Gente comum. Civis comuns. E aí a gente colocou um tema do... Aquele tema, o Lingus, do Snark Puppy, né? Que ficou um bom tempo em alta, que é um puta tema legal mesmo. E aí quando chegou o impro do Corey Henry, todos os músicos da festa, já um pouco alterados, porque tava uma noite gostosa, a água tava quente, e aí todo mundo começou a cantar o tema, tipo, o impro junto, assim. E aí, todos os civis comuns ficaram, tipo, achando que tinha rolado alguma coisa meio espiritual, assim. O Lucas não tem amigo baterista, né? Você tava todo mundo cantando. Mas ele falou que eram os amigos músicos, calma. É verdade. Mas, sacanagem. Cara, tipo assim, todo mundo cantando o impro, assim, pelo menos até, sei lá, os primeiros... É onde dá, né? Todo mundo consegue acompanhar. Bicho, todos os civis, assim, uma cara... E aí as pessoas que eram não são músicos, né, e musicistas mais próximos, bem mais próximos dos músicos, começaram a explicar pros outros, ó, fica calmo, é assim mesmo. Eles costumam fazer isso mesmo quando se encontram. Não vai baixar nada ali, não, fica não, tranquilo. Não, já, agora já foi, agora já baixou, mas fica tranquilo, vai dar tudo certo. Então... É, algumas das coisas que acontecem de ser músico, de ter uma amizade de músicos em volta da vida, e isso sem dúvida é uma coisa bem legal, porque você não passa vergonha sozinho, você não tem sua espiritualidade sozinho. Isso me fez lembrar, o Daniel vai lembrar dessa situação, com certeza vocês também viveram, mas é que na Santa Marcelina era bem interessante, que era a pré-prova de percepção, os ditados rítmicos que rolavam. E daí, tipo, ah, você vai ter que fazer essa leitura, não é? Os corredores. É que na Santa Marcelina tinha... Bom, vou explicar para quem não é música. Exatamente. Tá. Então você tem... ditados rítmicos é quando você vai ter... Vamos dizer, né? A gente vai solfejar o ritmo. Então tem ali uma partitura e a gente tem que cantar de alguma forma aquele ritmo que está escrito naquela partitura, que é uma coisa difícil para quem está começando no música, né? Muito bem. Exatamente, não é a coisa mais fácil do mundo você decifrar uma partitura e cantá-la na sua cabeça, né? A ideia é essa, né? Longe do instrumento. E daí é uma matéria então, específica que a gente trabalha com isso. E daí, logicamente, então, antes da prova, todo mundo tem que fazer aquele. Todo mundo vai cantar daqui meia hora aquilo para professor, para a professora. E daí a gente, então, se reunia no corredor, como a Mari bem colocou, para todo mundo cantar junto e ver se tá todo mundo acertando a série 8 do Pozzoli lá, pode ser, né? Qualquer coisa do tipo. Só que na Santa Marcelina tinha uma coisa interessante, que eu não sei se vocês também tiveram essa oportunidade. Primeiro que a faculdade é uma faculdade de arte, porém, um andar é de música, o outro andar é de moda e o outro andar de artes plásticas, ou seja, músicos só são aquele, acho que o terceiro andar, não lembro mais onde que é, Daniel, depois você me corrige. E daí o que acontece? Tem um meio ali, aberto mesmo, né? Então, o meio da faculdade não existe, é só é vazado, né? Então, a faculdade ela fica toda nas bordas, assim. Então, tem aquele saguão enorme, você do terceiro andar enxerga o térreo ali, né? Como se fosse shopping, né? Onde vão colocar a árvore de Natal, sabe? Quando colocar a árvore de Natal do shopping, a Santa Marcelina é assim. Então, obviamente, que além de tudo, a gente reverberava pela faculdade inteira, porque nada mais é do que uma grande caixa acústica aquilo, certo? Que na hora que você começa a fazer tá, e a galera, logicamente, se empolgava, era uma brincadeira. Olha lá, vamos lá, todo mundo. 3, 4...
Então, são experiências muito interessantes que a gente passa na vida, de vergonha com os outros músicos, quando o pessoal decide justamente cantar as coisas das provas, e vai todo mundo almoçar no dia da prova também, isso pode acontecer também no restaurante por quilo, certo? Que vocês estão almoçando, todo mundo pode de repente começar a cantar, não, canta a segunda voz, eu canto a primeira, pra gente, todo mundo passar antes da prova, aquele solfejinho que vai rolar, tá vendo? Coisas que só a música nos permite, umas vergonhas muito boas. É, isso lendo, né, a percepção rítmica, percepção melódica, e não se esquecer também, né, para quem fez licenciatura, as de flauta doce, né? Que aí era maravilha, tinha flauta doce pela escola inteira, né, pela faculdade inteira, duplas, trios fazendo. É, só não parecia a faculdade de música, né? Esse que é o problema. É, de leve. Fuga. De leve, sempre foi, né? Fugas baquianas. Mas eu tenho saudade, cara, eu gosto desse ambiente. Eu tenho também, mas já passou. Eu tenho saudade da aula de flauta, que a gente fez os quartetos, música não, barroca, cara. Assim, era aqui legal. Ô, Dani, a gente fez aula de flauta, viu? Beijo. Acho que não, Pedro. Não, né? Meu último ano eu já não tinha mais a flauta. É, a gente pelo menos teve essa oportunidade. Lá na Santa Marcelina, a pessoa que dava aula de flauta, a Maristela, era uma grande flautista. E ela fazia essas coisas, tipo, juntava os quartetos de flauta barroca, com peças barrocas. Então às vezes, logicamente, a nossa incompetência não ajudava muito, mas eram coisas legais, pelo menos não era aquelas tentativas de adaptar coisas que não vão ficar boas na flauta. Era isso aí também, inclusive, né, a gente tocava com a flauta contralto, com a flauta, era super legal. Só que o professor, ele era muito mais músico prático do que professor. Entendi. Então, ele era um pouquinho chatão, assim, meio estrela. Mas o repertório era legal, né? Então, tipo, tinha essa vantagem. Mas, enfim, né? Vantagens de ser músico. É, mas eu acho que uma das coisas também que a música trouxe foi eu fazer uma faculdade. Sim. E a faculdade em si, nessa parte de convivência, acho que foi o que eu mais aprendi. Por exemplo, da faculdade eu trouxe o Lucas, né? Também conheci a Mari na faculdade. Conheci o Leandro antes da faculdade, no curso técnico, que aí me convidou, né? Me chamou para fazer entrevista na Music Dot. E eu acho que as amizades são uma das coisas mais importantes, obviamente. É muito subjetivo também, né? Mas na vida da gente, acho que as amizades são parte fundamental, assim, do nosso convívio, de ter boa vibe ou não, sei lá. E nessa parte, assim, putz, eu só conheci gente maravilhosa, só. E acho que não conheceria outra profissão, de verdade. Pelo que a gente conhece, assim, né, dos amigos, enfim. É muito difícil você ter um convívio bom, assim, num ambiente de trabalho. Igual o que a gente tem aqui na Music Dot, por exemplo. Todo mundo se dá super bem, entre aspas. Obviamente, nada é perfeito. Não, no sentido de... Mandou uns aspas só pra jogar tudo no... Então, eu vou complementar o que o Raul tá falando. Gente, a música amoleceu o coração do Raul. Ah, meu coração. Veja só. Chocolate. Quando tá calor assim, ele derrete. Não, pode continuar falando sobre o chefe brilhante que você tem e os grandes amigos que participam aqui com você, seus companheiros de trabalho. Não, mas é verdade, é isso mesmo. Porque... Não, toda vez que eu converso com algum amigo que não é da área da música, por exemplo, sempre tem várias tretas com outras pessoas, assim, pô, fulano de tal tentou fazer isso pra me prejudicar, e a gente conversa, mas não sai. Aqui a gente não tem isso, né? Obviamente, na noite, eu já passei por isso em algumas bandas, ou a falta de comprometimento de algum colega músico, esse tipo de coisa é normal, mas acho que a gente se resolve muito mais fácil. É o que o Lucas estava falando, acho que pela gente ter uma empatia maior pela situação do outro como músico, não que é uma situação ruim ou que é uma situação boa, mas a gente consegue entender um pouco mais assim um ao outro. E tem um lance da sensibilidade também, acho que a música trabalha com a sensibilidade, normalmente as pessoas, os músicos são mais sensíveis às coisas, então acho que a gente se dá bem nesse quesito pessoa mesmo, assim, humano, né? Acho que a música dá uns bypass, assim, numas coisas, numa parte assim, mais consciente. Eu acho que atinge a gente de uma forma um pouco mais lá atrás, assim, coisas que a gente nem entende muito bem da gente mesmo, coisa assim. Então, esse intercâmbio, quando você está, né, tocando numa banda, assim, para mim, pessoalmente, é um negócio que é muito intenso, assim. Então, é estranho, acho que a palavra é até estranho, assim, no sentido de não ser uma coisa corriqueira, não de ser esquisito, assim. Mas
é um pouco estranho que, de repente, você tem pessoas que talvez você, a princípio, nem tenha tanta intimidade, assim, né, familiaridade, e, de repente, você está tendo uma intimidade forte, assim, porque é um negócio que, para você, quer dizer muito, né? E para aquela pessoa também quer dizer muito, e, de repente, vocês estão fazendo juntos e dividindo aquilo, e um olha para a cara do outro, assim, nossa, que animal, que você tocou, e te dá uma ideia, você toca outra coisa, blá, esse ping-pong, eu acho que, automaticamente, quando a gente gravita, assim, as pessoas que vão ficando, que nem você falou, as pessoas que a gente vai ficando amigo, acho que você já está... Talvez você já chegue com várias questões resolvidas ou com uns passos lá na frente, assim, em que uma, talvez uma amizade de outros, em outros contextos demorasse mais tempo para atingir, assim, sabe? Não sei se foi esse tipo que eu falei. É, sim, eu tenho essa impressão. É a intimidade mesmo, né? Tipo, eu e o Lucas, a gente fazia bastante jam session na faculdade, né? A gente tinha um projeto lá. Não, eu, né? Eu e outro amigo meu, Rafa, tinha um projeto lá na faculdade que era o Canja. E a gente teve a oportunidade de se apresentar bastante, assim, né? Principalmente tocando com o Lucas. E é incrível como a gente mudava muito o time, assim. E o lance da música ser essa coisa abstrata gera identificação na hora, assim. Às vezes a gente nem conhecia as pessoas que ia tocar, só cumprimentava e na hora que tocava... Nossa, pô, conheço essa pessoa há 100 anos, tá ligado? Ou terminava de tocar e falava, mano, aquilo lá, não sei o quê. Então, eu acho que esse... A gente vai falar de mais pontos, mas eu acho que esse é o... pra mim, é o ponto alto, assim, de ser músico. É as pessoas que estão em volta, assim, e como que a gente consegue ter esse relacionamento. Principalmente, eu tenho até uma certa dificuldade em fazer amizade, assim. Eu demoro um pouco pra me abrir, assim, quem... Né? Mas a música sempre me liberou disso, entendeu? Quando você toca, aquele quebra-gelo já passou, já. Hein? Não só no sentido de amizade, se é que vocês me entendem. E... precisa. Tô vendo isso. Precisa. Não, eu tenho uma coisa bem legal assim, que rolou. Tem todo esse lance pessoal mesmo que role e tal. Embora isso não faça de ninguém na música um ser evoluído, né? A gente tá falando de coisas íntimas que a música vai trazendo e vai dando e tal. Mas eu tenho uma experiência bem legal, que foi quando eu toquei com o Leandro Learte. Eu tava foi na faculdade que eu tive esse encontro com o João, mas eu acho que, enfim, a vida traria isso de alguma forma. E aí eu nunca tinha feito nenhuma... Eu já tinha ido pro Rio de Janeiro, quando mais novo, assim, com os meus pais... Mas eu não conhecia nenhum outro estado, tava nessa onda, pô, acho que eu quero sair pra tocar em outros estados, sabe, que você tá mais novo, assim, pensando, pô, acho que eu quero gigar por aí, bicho, quero conhecer outros lugares, e comecei a colocar isso na cabeça, assim. E aí, numa semana, e comecei a pensar em umas paradas, pô, eu quero tocar com os artistas grandes, não pela parada, assim, do artista grande, né, do Ibope, eu acho que é um lance, uma experiência, né, que é legal de viver... Você tá num palco grande, é outra estrutura, são outras correrias. E é uma correria muito louca quando você toca com um artista grande. A galera que acha que, tipo assim, tem um glamour, que tem uma coisa por aí. Tipo, mano, tem, né? Tem porque talvez a TV, essas coisas tragam um status diferente, assim. Mas a loucura de hotel e camarim, não sei o quê, bicho, é uma loucura real. E aí, quando eu fui tocar com o Leandro Learte, bicho, foi exatamente isso, assim. Foi a primeira vez que eu viajei de avião. Fui para um outro estado, toquei com um artista grande e tudo isso aconteceu em 10 horas, não, em 18 horas, assim, sacou? Tipo, eu peguei um avião, fui para o sul, fui para um hotel, não, fui para casa noturna, passei o som, fui para o hotel, comi um rango, tá ligado? Tomei um banho, me apresentei, peguei o avião e tava em casa, assim. De repente eu tava em casa e falei, mano, sabe uma impressão que você teve um sonho? O que que aconteceu, né? É, tipo, eu saí de casa 4 horas da tarde, 8 e meia da manhã, tipo, do domingo. Eu saí de casa 4 horas da tarde do sábado, 8 e meia da manhã do domingo eu tava em casa, assim, tipo, mano, o que rolou? Tipo, sério? E é o mesmo time que às vezes a gente sai de casa pra passar o som, né, pra fazer dois bailes, sei lá. E foi uma baita experiência extraordinária, assim, de cuidado, de cautela, de você dividir o espaço com pessoas que eu, pô, nunca tinha visto alguns caras na vida e de repente vou tocar com esses caras aquela pressão, né, no palco, todo mundo confiando em você, e é um artista que eu conheço desde muito criança, né, mano, cantava as músicas do Leandro Learte quando eu era criança, e aí, tipo,
de repente tô no palco tocando com aquele cara, e aí, uma experiência mais louca aqui, é uma plateia gigantesca, gente de mar, assim, cantando aquela música que você tá tocando e apontando pra você, chorando, assim, você fala, bicho, ferrou, assim, é um enquadro gigantesco que você toma da vida, assim, foi muito louco. Depois a gente fez um outro show no Grajaú, esse foi muito louco, assim. Teve um monte de coisa que foram legais, assustadoras e legais ao mesmo tempo, mas, tipo assim, eu já tinha tocado com outras bandas, outros artistas, e o retorno não tá pegando, sacou? Só que aí você tem, né, uma intimidade com a banda, e aí a gente subiu no palco, esse lá no Grajaú, na Virada Cultural, o retorno não tava pegando, eu não tava ouvindo ninguém, eu falei, agora ferrou, e a galera no palco ao mesmo tempo chorando e gritando, aí... Uma loucura, assim, é muita emoção que você vive ao mesmo tempo, e quando aquele show acaba, dá vontade de você voltar lá, porque você sabe que você não conseguiu dar exatamente tudo que você podia dar, porque não dá tempo. Você, no meu caso, por exemplo, foi com o Leandro, que eu me envolvi emocionalmente com o trampo, você fica muito chocado, né, com o que acontece, assim, é muito difícil, eu não sei, inclusive a Mari talvez saiba dizer melhor sobre isso, mas imagina pra galera que tá na frente do palco, né? Tipo, que tá cantando, assim, você ter esse tete-a-tete com a galera que tá chorando, bicho, tá levantando a mão pra catar na tua mão, assim, tipo, parece... Enfim, a música tem dessa de memória, né, emocional pra tanta gente, e naquele momento é uma descarga enérgica de diversas pessoas, e assim, foram shows maravilhosos, foi uma experiência maravilhosa que eu tive, mas pareceu que foi uma surra, assim, no fim de todos os shows pareceu que eu tinha andado 30 quilômetros com o Raul nas costas, foi sinistro. Essa energia do tocar, que eu acho que é uma coisa que é muito difícil de conseguir em outros lugares. Obviamente, você fazer uma boa apresentação, sei lá, de um TCC, entendeu? Lógico que te dá uma sensação também muito legal. Você sair elogiado, né? Você sair de fazer um trabalho bem feito, isso a gente pode ter em qualquer profissão. Mas é que na música, em geral, o nosso trabalho, ele é... Primeiro que ele tem uma aprovação ou uma reprovação muito imediata. Então, do mesmo jeito que é a coisa mais incrível quando você termina um solo e as pessoas batem palma, também é a coisa mais desestimuladora do mundo você fazer um solo e as pessoas virarem e falarem, não tem como baixar o som aí, porque, tipo, eu tô jantando, né? Pelo amor de Deus. Então, as coisas são muito imediatas, né? E a gente já tá com a emoção à flor da pele, então tem todo lado da gente, entre a gente... se envolvendo, e às vezes o som já tá animal ali, já tá legal pra caramba, e só aquilo já nos completa, às vezes a gente nem precisa do público, mas quando tem esse combo de as coisas, a energia fluindo dentro da banda e essa energia fluindo com o público, é uma coisa que eu não me lembro de ter vivenciado em nenhuma outra experiência na minha vida, porque é muita energia junto, acho que o fato é esse. Quando você junta essa energia, como o Lucas tá falando, você junta a energia de tipo 10 mil pessoas, cara, não tem como você não ser impactado por isso, assim, desde quem tá lá embaixo como a gente que tá lá em cima, só que a gente lá em cima, além de tudo, tem esse lance de estar já na energia interna ali, ou seja, E a gente foi chegando no fim do show, quando acabou o show, na real, todos montando as coisas, tinha um cara na beira do palco, assim, chorando e gritando, ô batera, ô batera, aí eu olhei meio assustado, eu sou muito seu fã, cara, e tipo assim... Ele não é meu fã, sacou? Porque eu nunca tinha tocado com o Leandro antes. Só que ele, tanto que o Leandro Learte, que voltou agora com o Arte Popular, mas que na época não tava com o Arte Popular nunca teve bateria na formação original. Então, de alguma forma, ele gosta de batera, ele associou que eu sou o cara que devia estar a vida inteira tocando com o Leandro, e ele, sacou? Então é um susto muito grande, e ele falando... Me dá essa baqueta, chorando horrores. E é um cara que tinha idade pra ser meu pai. E eu pensando, só tenho essa baqueta, não tenho dinheiro pra comprar outra. Eu não posso te dar minha baqueta. E aí eu dei um par de baqueta pro cara e ele, tipo assim, ele agarrou a baqueta. Aí você colou o rosto e falou, obrigado, otário. Valeu. Não, como se ele tivesse... Assim, é uma coisa muito... Sabe aquelas coisas de fé que a gente vê na televisão, assim? Que você fica, não é possível que... É isso, cara, é uma coisa absurda, assim, eu olhei e falei, mano, eu fiquei meio que assustado, fiquei sem uma baqueta, né, fiquei pensando como é que eu vou comprar outra baqueta agora, e foi e foi muito legal, eu acho que foi o maior cachê que eu recebi até aquele tempo, né, eu não tinha recebido, foi o maior cachê que eu recebi, sei lá, até os meus 22 anos, assim, quando caiu na conta, eu falei, bicho, o que é isso?
Então foi muita coisa numa única gig, assim, que foi a música que me deu essa oportunidade até hoje de lembrar. Tem umas emoções envolvidas. Se você, cara, que disse que é o meu fã, lembra de mim, cara, devolve minha baqueta. Até hoje eu não comprei outro par. Né? Passa seu endereço aí, cara. Mas, cara, mas a pessoa ser fã, acho que não tem a ver com o seu histórico, tá ligado? Porque a música é o que o Pedro falou. Fiz aula com um professor que ele, a definição dele do improviso era a arte do instante. E fazer música é isso, é a arte do instante. Mesmo que a pessoa nunca tenha ouvido você na vida, ou visto você na vida, de repente naquele show você toca uma nota que a pessoa precisa ouvir, sabe? Vou dar uma de padre pastor aqui. E isso faz total diferença, mano. Eu já sofri desse mal, entre aspas, assim. Quantas vezes indo num show, assim, de pessoas que eu curto, às vezes nem de pessoas que você nem é fã, nem conhecia, e de repente a pessoa tocou alguma coisa ali, nem cantou, sabe? Nem tem a questão poética por trás, assim, do entender e do compreender. Mas aquilo mexe com a gente, entendeu, cara? E eu acho que isso... Enfim, a Maria fala, desculpa eu até te interrompi, Mari. Não interrompeu, não. Não, é isso, exatamente isso. Existe um... Vocês estão falando de energia, né? E que existe uma coisa muito louca que acontece. Eu, como cantora, eu me sinto sempre fazendo essa conexão de público com banda, né? E, tipo, né, meio que a gente acaba sendo treinado também para lidar com isso de uma maneira mais presente, né? O vocalista, ele conversa, né? Ele tem um microfone, né? Então, é interessante que quantas e quantas vezes, não sei se vocês já passaram por isso, né? Mas a gente vai fazer um show que você já está podre, cansada, já não aguenta mais, tipo, tá, né, exausta, tal. Pô, tem que fazer mais um show lá, tal. Aí você vai e tal, aí começa, pisa no palco, meu. Acontece alguma coisa ali, né? Que, tipo, a energia que a galera traz, mais a energia da gente tocando junto e tal, dá um... né? E eu lembro uma vez que eu tava com uma banda de baile já há muitos anos, né, atrás. E era um final de ano. Final de ano é sempre uma... Para quem trabalha com baile, é sempre assim, aquela maratona, né? A gente até se prepara, vocalistas, né, principalmente, né, cantores, né? A gente precisa de preparo mesmo, porque senão a gente não aguenta, tá ligado? E eu lembro que a gente fez uma série de shows, assim, durante, sei lá, acho que foi quase um mês que a gente tocou quase todo dia. Foi uma coisa louca, assim. Quando a gente chegou no último show, que foi um casamento bem grandão, chiquetoso, foi lá na Casa das Máquinas, lá no, perto do Sesc Pompeia. Casa das Caldeiras, né? Isso, Casa das Caldeiras, isso mesmo. Animal, né? Lá é bem legal. Foi um puta casamentão, assim, teve escola de samba, teve tudo que você pode imaginar. Aqueles, né, pagaram, eles pagaram. Enfim, aí a gente foi fazer o show lá, a gente era o último, a gente não aguentava mais, eu tava assim, no meu limite. E a gente fez o show até o fim. Quando acabou a última música, acabou o show, todo mundo desabou. A minha voz sumiu, cara. Simplesmente sumiu. E engraçado, parece que foi um negócio muito programado, assim, saca? Enfim, eu acho que é a questão da energia que o show traz, né? Então, do tipo, da gente se conectar. Tem alguma coisa que a gente não consegue enxergar, mas que acontece quando a gente se conecta através da música, né? Então, a música, ela trabalha muito com o concreto, com a lógica, mas ela tem um lance abstrato que a gente não consegue sacar, né? Tem a ver com afetividade, tem a ver com emoção, e tem a ver com a identificação de um com o outro, né? O outro ser humano que nunca te viu na vida escuta a sua voz e se identifica com aquilo lá e canta junto. A gente está fazendo a mesma coisa, emitindo as mesmas frequências. Eu acho muito louco. Fora mas, enfim, lados bons, né? Tem a questão dos hormônios e tal, do corpo quente. Já passei várias vezes por isso, inclusive uma vez... A minha mãe cortou no meio, assim, ó, tocando. E eu nem vi, cara, nem vi. Tava tão alucinado. Viajou. No show, assim. E sem dorgas, tá? De verdade, assim. Que eu nem percebi. Isso é uma coisa que realmente, assim, o cansaço, meu, é incrível como que quando a gente sobe no palco, some. E o Lucas falou de viagem e acho que uma das coisas mais legais...
Eu acho que, enfim, né? Eu, pelo menos, particularmente, no episódio, eu não, acho que eu não vou nem falar de dinheiro, porque tipo, tudo que eu tenho foi através da música, e, enfim. Mas eu acho que o lance de você poder viajar, assim, de... Eu não conheci muitos estados do Brasil, mas conheci alguns, e o melhor de tudo foi que foi em companhia de pessoas maravilhosas, assim, né? E, cara, você tá no busão, por mais que seja 9 horas de viagem... É óbvio que assim, tem a questão do conforto e tudo mais, mas é muito, muito surreal, assim, você conversar com as pessoas, imaginar, putz, cara, eu não imaginava que eu tinha 9 horas de conversa para trocar com essa pessoa e conhecer o outro lado, sabe, e entrar nos lugares que você sempre quis, tipo, tocar no Sesc, para mim sempre foi uma... Putz, eu quero tocar no Sesc. Aí, do nada, você tá lá fazendo vários shows em Sescs fora de São Paulo e com um camarim que você nunca imaginou. Porque a gente tá acostumado a tocar aqui em São Paulo. O que é camarim? Camarim. É, tipo, nos lugares, assim, de shows, de casas e tudo mais. Então, o Sesc é uma das coisas mais que, pelo menos pra mim, assim, né? A Mari é a showwoman. Showwoman. E então ela tem muito mais experiência, mas pra mim, cara, o Sesc sempre foi uma coisa assim maravilhosa, a experiência de ser recebido como uma pessoa, né? Porque às vezes a gente, né, não é sobre perrengue, mas tem muito lugar que recebe a gente como se fosse qualquer coisa, né? Total, né? O Sesc ele tem isso e é maravilhoso. Aliás, né, Sesc, um beijo pra você, Sesc. Eu adoro beijo, Sesc. Em todos beijo. Os sentidos, cara, é muito bom. Eu nadava no Sesc, enfim. O que eu acho que tem essa diferença, né? Quando a gente está muito acostumado a fazer show em casa noturna, em bar e tal, né? É uma coisa. É maravilhoso, a galera, tipo, mais, né? Tal. Só que shows que são programados, shows de eventos e tal, tem toda essa, né, essa equipe maior, tem todo um maior cuidado. Então, geralmente, são os shows que tem, né? Ou você vai para o Sesc, ou esses shows de prefeitura, shows de organizações maiores e tal, que tem camarim, tem, né? Tem a galera que ajuda na passagem de som, né? Isso também é maravilhoso, né? Então, estrutura é legal. Quando a gente tem oportunidade de fazer show com uma estrutura maior, eu lembro a primeira vez que eu fiz, que tinha um camarim, que tinha, eu fiquei, nossa, que gostoso, né? Que legal e tal. Depois isso foi se repetindo, a gente percebeu que a vida do músico não é só isso, né? Mas é muito gostoso, né? A questão é que o nosso primeiro contato com a profissão música, musicista, né, o músico, ela é muito fantasiosa, né? Então, quando a gente tá, né, quando eu era criança, eu tinha uma ideia do que era ser cantora, né, que é da fantasia, para ser cantora, você vai ser famosa, você vai andar de avião e vai, né, ter os camarins cheios de coisa e tal. Não é assim, né? Mas, pelo menos não para 98% das pessoas que trabalham na profissão. Exatamente, né? Que somos nós, os operários e operárias da música, né? Mas e aí, quando a gente tem um pequeno contato com essa glamourização que rolou algum dia na sua cabeça, você fala, nossa, uau, olha um camarim, nosso hotel com piscina, tipo, sabe? Mas não adianta nada você ir lá no hotel com piscina, sendo que você chega, né, depois de 12 horas de viagem, você chega, você tem que passar o som, você volta, aí você já tem que tomar banho e se maquiar para ir lá cantar. Aí quando você volta, você escolhe, ou você dorme, ou você... né? Às vezes não dá nem para dormir, às vezes a gente já vai direto, né, já vai no, entra no ônibus, dorme, depois vai para o avião e dorme na volta, não tem como. É bem trabalhoso, mas é gostoso, é muito legal. Eu queria mostrar a coisa mais surreal que aconteceu comigo por causa da música, porque estreia esta quinta-feira no Netflix o filme Amor Sem Medidas, em que eu fui figurante junto com o Bugalu. Então vocês podem dar uma olhada lá. É um filme... Jabazão. Não, um filme, enfim, que eu nunca imaginaria que eu estaria. Vou até abrir aqui para eu não errar. Ah, tem aqui? Tem. Elenco do Leandro Hassum, Juliana Paz, o Rafael Portugal, conheci o Rafael Portugal também, cara, sensacional. E coisa nunca na minha vida que eu ia imaginar que eu estaria. É um, assim, a gente participa de exatos
provavelmente 15 segundos do filme, em que eles entram numa casa noturna e tem uma banda tocando, e a banda é o Boogaloo tocando ali, uma música nada a ver com o Boogaloo, mas é uma coisa extremamente interessante, icônica, pra gente ver, pra conhecer. Nunca imaginei que eu conheceria esse lado dos filmes, enfim, porque é uma coisa muito maluca, é um processo que você passa o dia inteiro à disposição, tipo, são... Tinha umas 300 pessoas no dia, porque a gente era banda, mas tinha todos os figurantes ali, tinha toda a equipe técnica, para gravar literalmente uma cena de 2 minutos. Então, é um dia inteiro, uma cena de 2 minutos rolando, e daí o Leandro Hassum, ele faz, interpreta um anão, enfim, uma pessoa de muita baixa estatura, e daí tem todo o negócio que eles fazem a brincadeira, que tem que ter um anão interpretando para depois trocar no fundo quem que é o Leandro, enfim, foi uma coisa infernal, assim, no sentido de você ficar lá e só ficar vendo as cenas repetir, a coisa rolar, agora dança, agora faz não sei, agora vai pra... Mas eu achei uma coisa extremamente interessante para ter no currículo, falar Nossa. Que eu vou participar de um filme da Globo, cara, olha lá, eu tô lá no é o topo. Essa ideia do Leandro Hassum de anão só pode ter vindo de uma equipe de marketing, né? Não parece aquele não cara, é? Cara, eu tenho uma ideia genial. Tipo, cara, exatamente. É um puta processo que demora 20 vezes mais pra fazer o Só pra gastar o dinheiro da produção. Exatamente. Mas, ó, não podia. Eu tive que chegar lá e ainda vestir a roupa deles lá, né? Porque aquelas coisas de camarim, de tipo, Maquiou. Tinha a roupa certa, porque tinha ficado do lado. Né? Exatamente. Mas o Pedro então, tinha já conhecia o mundo toda. Da TV antes, não conhecia, Pedro? Já, já conhecia. Não, mas calma lá, agora eu tô falando de Hollywood, assim, não, mentira, né? Tô falando de Hollywood. Não, então, eu sempre tô no lado B, né, da coisa, assim. Mas foi uma oportunidade super legal, uma coisa super divertida de fazer, um mundo louco de ser apresentado, assim. E, enfim, quem quiser assistir Amor Sem Medidas, já lançou, quando esse podcast sair, já saiu. Depois, quem me achar ali, porque eu não vi ainda o filme, mas eu vi no trailer uma hora ali que aparece, então quem me achar, tira uma foto que eu tô ali no cantinho, pequenininho. Marca o @PedroLopes e @music.com. Marca, exato, marca que eu não sei se eu vou me achar, então se vocês me acharem, vocês falam. Mas e daí essa outra experiência que a Mari tá falando também, que é uma coisa também surreal, que é a música... permitiu, que foi muito legal, foi trabalhar na Rede Vida, né, durante 2 anos ininterruptos ali, que foi muito legal. Algumas oportunidades, né, uma de tocar no piano alemão do Pedrinho Matar, né, que é tipo um dos maiores pianistas do Brasil, da história do Brasil também, que tinha um programa lá na casa, né, então ele tinha, acho que um programa semanal na Rede Vida, não me lembro, que ele interpretava músicas assim, tipo, à primeira vista, assim, sabe, grandes clássicos da música clássica e tal. O cara era um gênio, assim. Daí faleceu e a família deixou o piano lá, e eu tive essa oportunidade de, durante 2 anos, tocar no piano do cara, que é um baita Fritz Tobert top de linha, assim, tal, que já de cauda. Tive a oportunidade de fazer várias apresentações lá, toquei com o Calbi Peixoto lá, toquei com... Cara, tem uma lista imensa de artistas, é legal esses artistas muito antigos, assim, galera que às vezes eu não conhecia, daí eu falava pra minha mãe, caramba, nossa, se sua avó tivesse viva, ela ia querer ir lá, ia querer tietar e fazer, eu falava, pô, tem um vídeo lá, tem a coisa rolando. E foi um lugar muito interessante para conhecer algumas peças, entre elas, por exemplo, na época o governador Geraldo Alckmin, na época o Haddad, por exemplo, né, um monte de gente... políticos, um monte de grandes palestrantes, atores, atrizes, que tive a oportunidade de conhecer lá, foi bem, bem interessante essa experiência, que a gente não teria de outra forma. Então a música também abriu essas portas, que eu acho muito legal. Eu não fui tanto cara da viagem, não tenho esse perfil, eu não gosto também. Pedro, vai me dizer que você não gosta de viajar numa van 6 horas. Não é? Eu sempre fugi. Eu tenho um sério problema, agora eu talvez seja um pouco melhor. Assim. Talvez agora seja um pouco melhor, mas eu sempre fui muito gordo. Então, viajar na van sempre era um problema absurdo para mim, porque eu realmente não encaixo na van. Então, eu falo, mas você vai dormindo? Não, você não vai dormindo. Você vai assim, tipo, só... Mas na hora que você acha que você vai dormir, né? Tem espaço na van, já diria o grande Ed Mota, que provavelmente nunca pegou uma van. Vai só de avião. Aqui pra se defender, não é? Mas então, pra mim, essas outras coisas foram mais interessantes. Tive a oportunidade de tocar em grandes eventos, principalmente na igreja. A igreja dá essa possibilidade pra gente, né? Então, um dos primeiros eventos grandes que eu toquei na minha vida, eu tinha
17 anos, toquei para 20 mil pessoas no cenáculo do, em Aparecida do Norte, assim, sabe? Tipo, aquelas coisas que você não teria... Né? Eu nem tinha habilidade para estar lá, porque realmente era banda, enfim, incrível e tal, mas estava lá, abria portas e tive essas chances de conhecer muita gente boa, muita gente legal, muitos artistas de várias áreas e tal. Então é isso aí. Uma coisa para mim foi muito legal, assim. Pessoas, né? Como é que é? A gente sempre cai no conhecer as pessoas. Exato. Essas oportunidades, né? Eu acho que essa loucura de você estar num espaço com grandes nomes, com grandes oportunidades. E a gente é como a gente também é civil, né? Então, para as diversas outras coisas, pô, é legal pra caramba você olhar e você tá no camarim batendo papo com a Juliana Paes, sabe? Com a pessoa que você tá acostumado a ver no, na televisão. Pô, a pessoa, o Leandro Hassum, ficou meia hora conversando com a gente lá, puta gente boa, assim, sabe? Então, é legal pra caramba. É a oportunidade de desmistificar algumas coisas, uhum, né? E isso é muito legal, né? Se você ia falar alguma coisa, Dani, depois eu falo, vai lá. Eu falo que, pra mim, uma coisa que entrou, assim, na minha vida com a música, eu sempre gostei muito de cinema, né? Então, eu vou falar que entrou na minha vida o cinema, assim, que sempre fez parte, assim, como espectador, né? E aí eu lembro quando eu fiz a primeira trilha que eu fiz para um curta, então, e teve o lançamento, a gente foi no cinema assistir, assim, aí de repente começou o filme e tava tocando, sabe? Era eu tocando, assim, né? Que era violão, a trilha, tá, assim. Aí eu tava sozinho, assim, eu meio que dei uma olhada no olho, sabe? Fiquei meio emocionado, falei, eu não acredito, cara, não sei o que. E aí foi muito louco, assim, esse negócio de... Pra mim é muito animal, assim, música e filme, assim, especificamente, juntos, assim. E aí eu tive a oportunidade de fazer clipe também de banda, né, de banda que eu tinha. E eu fui uma vez fazer um clipe do Goiamum, que é meu projeto pessoal, assim, né, banda que era um projeto solo. E aí o meu amigo que estava dirigindo, fazendo culto comigo, assim, ele falou, não, a gente precisa chamar de uma menina para participar do clipe com você, por causa do não sei o que, não sei o que. Aí eu falei, ah, chama a Marília lá, que era uma amiga que a gente tinha em comum, assim, mas a gente se conhecia meio que de falar oi, assim, né? E aí, encurtando a história, assim, 3 anos e meio depois, eu tô aqui casado com a Marília, porque a gente fez o clipe do Guaiamum, então, foi o cinema, né? De caso pensado, hein? Claramente. Imagina. Devo dizer também que a música trouxe minha esposa, não posso... Esse mix, pelo menos no meu caso, de igreja e música, foi o que possibilitou. Mas tinha aquela coisa, nossa, o Pedro que tá tocando hoje lá na missa, pô, vou lá, vou assistir, vou ver, tá vendo, gente? Você que é da igreja sabe como foi, né, Raul? Raul também, com certeza, também. A Tabata foi também por esse caminho. A Tabata voltou pra igreja só porque ela viu que tinha um cara tocando guitarra lá. Opa, tá vendo só? A gente converte as pessoas. Cadê a Tabata? Verdade, é verdade. Mas tem esse glamour aí, né, de quem sobe no palco, né, acaba ganhando uma evidência e tal. Fica em evidências. Eu acho que ainda nesse lugar do conhecer pessoas, eu tenho duas experiências maravilhosas, assim. Na verdade, eu acho que são dois nichos, dois momentos da minha vida que são histórias bem longas, assim, que são bem legais, mas, enfim. Acho que o primeiro que eu queria contar desses dois é que eu pude conhecer os maiores bateristas do Brasil, assim. Eu pude ter acesso a essa galera por conta da música, né? Várias outras pessoas da produção, de diversas outras áreas, conhecem essas pessoas também. Mas talvez eles não tenham o prazer de conhecer o músico ou a musicista que aquela pessoa é. E, pô, você poder bater um papo, enfim. Quando eu tinha uns 13, 14 anos, eu fui fazer minha primeira prova lá na EMSP. Já não era, eu acho que já não era mais o LM. Daniel, deu risada porque ele ia falar, acho que já não era mais o projeto Guri. Eu não falei nada, hein? Não, mas olha que louco. E aí, cara, quando eu vi que na mesa, assim, tava o Nenê, o Edu Ribeiro, a Lilian Carmona, o Toniquinho, e eu acho que o Zé tava também. Eu comecei a chorar, bicho, eu não consegui fazer a prova, não consegui tocar, eu comecei a chorar. Justamente. Porque os meus professores do Guri, que pra mim eram os extraordinários, assim, os caras que me ensinaram
tudo sobre bateria, né? Sobre como enxergar a música de um jeito muito específico. É, e eu ia duas vezes por semana no Guri. É muita coisa para uma pessoa que não é que eu não tinha contato com música, mas de repente, duas vezes por semana, você aprender sobre música e ficar duas, três horas cada um desses dias tocando e falando de música e estudando, tem uma hora que você não quer mais parar de falar disso. E aí os meus professores falavam, meu, vocês querem tocar de verdade, vocês querem estudar bem, vocês têm que passar pela mão desses caras aqui, essa galera aqui que é a galera sinistra. E aí quando eu cheguei lá na MSP, que eu vi esses monstros dos meus monstros, não rolou música, bicho, não deu, porque eu comecei a chorar, assim, foi tipo, caramba, como é que vai ser isso? E aí, 4 anos depois, com 18, eu voltei lá na MSP, prestei, passei, estudei com o Nenê, e assim, cara, ter conhecido grandes bateristas foi fenomenal. Agora, conhecer a pessoa da Lilian Carmona, conhecer a pessoa do Edu Ribeiro, conhecer a pessoa do Nenê, saber o que essa galera já viveu, assim. Tipo, eu tava batendo um papo com o Nenê um dia, ele falou, aí a gente morava num apartamento, e aí veio um cara morar com a gente, alguém apresentou ele pra gente, o cara não tinha dinheiro pra morar em lugar nenhum, a gente também não tinha dinheiro pra pagar o aluguel do lugar que a gente morava, pô, vem morar aqui com a gente tá pra ser despejado, pelo menos for despejado, vai junto. Aí o cara começou a tocar violão, a gente não gostou muito, mas aí o cara começou a cantar, foi uma coisa tão sinistra, aí foi assim que a gente conheceu o Milton Nascimento. Aí eu falei, como assim, né? Tipo, que história é essa? Então você vê que, tipo, e 1 milhão de histórias tão humanas e parecidas com as nossas, assim, sabe? Que às vezes a gente vive algumas coisas e não dá muito valor porque acha que aquilo é uma coisa meio boba. E quando você vai ver anos depois, isso tem um significado muito grande. E então, assim, conhecer professores, conhecer bons músicos foi uma oportunidade muito boa que a música me deu. E a outra oportunidade foi ter trabalhado no Centro Cultural São Paulo. É, também, porque eu conheci a Rebeca lá, né? A minha companheira. Mas porque, assim, lá no Centro Cultural São Paulo, eu trabalhei nos bastidores, assim, eu não trabalhei como músico, então eu trabalhei na curadoria de música. Então eu tinha que fazer todo esse processo, não só de agendamento, mas de pensar como vai ser aquele show, de ter que raciocinar em qual cara vai ter aquele show, que tipo de energia que a gente pode trazer para aquele show, e ter acesso aos camarins. Então eu apertei mão de pessoas que eu só conhecia nos discos, nos CDs, assim, no YouTube, e música de pessoas que mudaram a minha vida, assim, sinceramente, assim. E aí você poder conhecer aquela pessoa e bater um papo, que nem o Raul falou, às vezes de 2, 3 horas de camarim, e você fala, é possível, cara, que eu tô tendo essa oportunidade. Eu conheci o Hermeto sem tocar, sacou? E talvez tenha sido uma experiência melhor do que tocar, porque eu vi que é só mais um... Eu ia chorar só também. provavelmente. Mas você vê que é só mais um cara que gosta muito da música, sacou? Que tá muito afim de fazer som. O cara tá o tempo inteiro afim de fazer som. Não tem nada demais. É esse lance, assim, você desmistifica. Eu entrei em camarim de caras do rap que são base da minha criação. E você poder apertar a mão e poder desmistificar tirar essa distância, né? Que às vezes tem. Pô, isso foram oportunidades maravilhosas, maravilhosas que a música me deu. É claro, né? Isso depois de profissional. Mas eu primeiro tive que me apaixonar de alguma forma pela música. Primeiro eu tive que ter esse contato, assim. Mesmo que eu não fosse músico, eu já teria essas paixões. Então, foi muito divertido, assim, poder ter essas experiências por conta da música, né? Prazeroso, eu diria, mais que divertido, prazeroso. Você levantou um ponto importante também, que eu acho que é legal a gente falar, já que pode ser que tenha muita gente que decida ser músico ou não. A partir de agora, com 20% de desconto, quem que vai deixar passar essa? Pois é, com 20% de desconto. E sabendo que a única coisa boa na música de ser músico é conhecer as pessoas. Conhecer as pessoas. Então, acho que o lecionar também, acho que é importante a gente falar que dar aula também é tão bom quanto subir no palco. E, obviamente, assim, pelo menos pra mim, né? Não que eu não tenha responsabilidade quando eu vou tocar, também tenho. Mas a gente trabalhar uma cultura, uma forma milenar, que é essa cultura oral de passar as coisas para as outras pessoas, cara, é uma responsabilidade gigantesca. E assim, foi através da educação que eu consegui tudo, sabe? Então, obviamente, o tocar me colocou como educador. Acho que não tem como você ser um educador musical se você não toca um instrumento, se você não tem amor pela música. Mas a educação que,
que fez tudo acontecer de verdade, assim, que fez eu ver que realmente tinha uma luz no fim do túnel. E eu acho que é importante falar que também, vamos entrar no lado de conhecer, mas dando aula, eu conheci pessoas maravilhosas, tenho amigos, assim, que eu levo pro resto da vida, que eu vou na casa, que eu, enfim. Então, eu acho que a parte educacional, assim, da música, é que tem várias outras coisas, tem o estúdio também, mas acho que a gente focou, enfim, falar de conhecer pessoas, do abstrato que a música traz pra gente. Então, acho importante falar também da parte da educação, assim, que eu, enfim. Eu acho que, né, ainda tentando pegar essa ideia aí do Raul, que é exatamente isso, né? O lance da educação é que a gente vê, pelo menos, né, a gente não dá para falar pela gente, né? Mas pelo menos falando por mim, que existe uma maneira de fazer a música entrar na vida das pessoas, né, e transformar as pessoas de várias maneiras, né? Não só no momento, ouvindo, absorvendo, né? Mas uma questão de fazer a pessoa, às vezes, olhar um pouco mais para si, de ter uma melhor noção, né? Uma maior noção do que ela consegue fazer, das habilidades que ela tem, até onde ela pode chegar, dela conseguir se ouvir um pouco melhor, dela conseguir se entender e conseguir se expressar, né? Quantos alunos que eu não tive que... quando a gente mexe com voz, né, a gente mexe com uma coisa muito íntima das pessoas, né, agora falando dos cantores, né? E quantos alunos não choraram fazendo exercício, fazendo, né, entrando em contato com a própria voz, assim, é uma coisa muito especial. E é muito impossível entrar em contato com isso e não se apaixonar, né? No meu caso, foi muito assim. E, como eu disse, né, ver a transformação na vida das pessoas através da música e da arte, do conhecer, fazer a pessoa se abrir mais para o mundo, de repente querer conhecer mais coisas. Pô, isso aí não tem dinheiro que pague. Só de ter tido alguns alunos, né, algumas amigas e alguns amigos, né, que depois se tornam, né, que acabaram tendo esse tipo de contribuição, né, na vida por causa da música, e eu ter ajudado isso a acontecer, para mim já fechou a vida aí, já cumprimos a missão, sabe? Então, é claro, talvez alguma outra coisa pudesse proporcionar, né, algum outro tipo de arte, algum outro tipo de, né, de ensino, mas a música é mágica nesse sentido, né, enfim. E quer não, é um jabá, mas obviamente, se vocês quiserem saber o resultado de tudo isso, de toda essa experiência de música e como as pessoas fazem aqui com amor o que elas estão fazendo todos os dias, dá uma olhada na Music Dot. A ideia é essa. A gente só está reunido aqui porque justamente temos os mesmos objetivos, temos as mesmas ideias em relação à educação, à transformação que a música possibilita, certo? E porque a gente acredita justamente que a música tem que chegar em mais pessoas. Obviamente, sendo romântico aqui, eu posso dizer para você que você não precisa só da Music Dot. Você pode olhar para outras plataformas também. Estude música. É a parte mais importante. Tenha contato com música. Pega alguém no teu bairro que toca, um amigo que pode ensinar alguma coisa. Vídeo do YouTube, da forma como for possível você estudar hoje. Mas, se você quiser também conhecer o nosso material, estamos em Black Friday com 20% de desconto. Você dá uma olhada lá, musicdot.com.br, certo? É importante lembrarmos deste grande detalhe, porque acaba essa semana. E quem quiser ouvir um pouquinho mais da Mari falando sobre educação também, tem um podcast, tem um episódio da gente falando sobre educação musical, eu e ela, da primeira temporada. Também não sei se pode aparecer aqui em algum lugar, mas onde a gente fala um pouquinho mais sobre essa experiência também, sobre essa transcendentalidade da música, certo? E da educação. Perfeito? Então nós vamos ficando por aqui. Eu quero agradecer a presença de todos, agradecer a sua audiência. Aproveite para estar conosco, venha viver conosco esse momento novo de música. E a gente se vê na semana que vem no próximo podcast. Um grande abraço e até lá.